Hello, hello, here we are again. My name is Father Adilson Coelho, and once again, I'm here with my best friend, Padre Adilson. And today we are here to talk a little bit about discipleship. What does it mean being a disciple of Jesus Christ? Most of us, we have been baptized and we are Christians. But you know, the sacrament and the name, they're not enough. We can say they're not going to save us. In order to be a good disciple of Jesus Christ, we need to be His presence to those who come to us in our daily lives. We need to shine His light, because He is the light of the world, to those who are in darkness. So today, we ask God to touch our hearts, our souls, our minds, transform each one of us, and help us to be His light and His presence in this world. Because yes, we want to be good disciples of Jesus Christ. Irmãos e irmãs, que bom podermos estar aqui hoje uma outra vez. E hoje nós queremos falar um pouco sobre discipulado. O que quer dizer ser discípulo de Jesus Cristo? Eu sei que a maioria de nós já foi batizado, nós somos cristãos, mas eu diria que o sacramento e o nome, eles não são suficientes para nos salvar. Ser discípulo quer dizer mais do que tudo isso. Quer dizer ser o Cristo presente para aqueles que vêm ao nosso encontro a cada dia. É brilhar a luz de Deus para aqueles que se encontram na escuridão desse mundo. É ser reflexo de Jesus nesse mundo cheio de pecado. Uma missão importante para cada um de nós. E é por isso que Jesus nos chama para segui-lo. Qual é a sua resposta? Me chamaste para caminhar a vida contigo. Decidi para sempre seguir-te e não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Te amarei, Senhor, te amarei, Senhor. Eu só encontro
tua paz e alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor, te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e alegria bem perto de ti. Sim, a gente pede a Jesus para que Ele toque o nosso coração, a nossa vida, a nossa mente, a nossa alma. Nós queremos ser transformados, nós queremos ser totalmente uma presença de Cristo no nosso mundo e que o mundo seja mais cheio de Deus. Faça com que a luz de Deus, a luz de Cristo, brilhe no nosso mundo. So now, we just ask God to help us to be good disciples. Yes, we want to be followers, but we want more than that. We want to share the Jesus that we have experienced with all those who come to us in our daily lives. So now, we ask God to transform us and help us always in our journey, because we know we have been called and we have a mission. Now may Almighty God bless you and protect you today and always. Father, Son, Holy Spirit, Amen.